Passos e calafrios nestes lugares foram impostos. Próximo a uma estrada da morte, coisas absorvidas habitaram e refletem na memória eternamente. Ainda me lembro uma vez de um trágico acidente, aonde um caminhão perdeu o controle colidindo de frente a um barranco muito alto. Naquele tempo, não havia asfalto ali, e com chuvas, a estrada de terra virava uma lama escorregadia, levando automóveis a acontecimentos terríveis como este. Aonde neste mesmo caminhão, uma família ali presa aos ferros, ficaram. Quando me aproximei, ali vi uma criancinha sendo tirada das ferragens, coberta de óleo, mal podendo respirar. Foi uma sobrevivente de uma trágica tragédia que meus olhos guardaram na memória para sempre. Hoje não sei como ela está e nem se está viva, mas fecho meus olhos e imagino se aqueles que se foram ainda estão ali juntos esperando o dia de serem libertados para a luz. Escola abandonada, como se fosse a primeira vez. Pessoal, beleza? Um forte abraço aqui de Ulisses Deadline. Muito obrigado pelo carinho de todos vocês aí que fortalecem ali no chat. Pessoal, às vezes as pessoas aí reclamam aí, ó, que eu não falo algum nome ali, mando um tamo junto, um salve, tá? Mas é porque ali no começo ainda vai. Depois, na hora que começa a chegar as pessoas, as letrinhas passam rápido ali e às vezes acaba passando algum nome, pessoal. Vocês me desculpem, tá? Não é má vontade. Todos vocês estão aqui no meu coração, tá? Pessoal, o vídeo de hoje tá pancada. Muito obrigado por todos aí no chat. Tá fortalecendo aí, tá? Muito obrigado por deixarem aquele like e compartilharem o vídeo, pessoal. O vídeo de hoje tá pancada. Usei o gravador, tá bom? No primeiro local que eu gravei aqui no canal, certo? Que é a escola abandonada. Pra quem quiser tá assistindo aí, o link vai tá no... O vídeo vai tá no link do canal aí, tá? Na descrição do canal, tá? O link vai estar na descrição do canal. Eu tô dirigindo aqui, pessoal. E aí é bacana. Partiu aqui pra edição e assim que terminar a edição, 9 horas, vídeo pancada pra vocês. Ou um pouquinho mais tarde, mas vídeo pancada pra vocês no primeiro lugar aí, tá? Onde eu comecei as minhas filmagens. Usei o gravador e foi impressionante. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. É isso aí, pessoal. Aqui, ó, onde vocês estão vendo, tá? Foi aonde tudo iniciou. A respeito do canal Memória Sobrenatural, tá? Bem aqui, nesse lugar, certo? Foi onde eu iniciei a minha fala, tá? Porque logo lá na frente tem aonde eu gravei minha primeira filmagem pro canal Memória Sobrenatural, que aliás é o vídeo Escola Abandonada, tá? As pessoas que não conhecem, assistem aí, certo? Bem aqui eu iniciei tudo, com roupão, com todas as coisas que vocês sabem. É óbvio que tinha uma história anterior, tá? Mas, aqui nesse lugar, aqui, aonde tudo iniciou, a minha primeira fala pro canal. Hoje eu vou estar usando o gravador nesse lugar, certo? Espero obter algo, porque não poderia faltar um gravador nesse lugar, certo, pessoal? Tive muitas comunicações, esse local já tiveram algumas coisas guardadas ali que tiveram
um fim devido a essas manifestações. Não sei como está ali. Já tiveram pneus, coisas de igreja. E eu vou ver o que eu consigo para vocês. Pessoal, tô indo com a câmera baixa aqui, sentido aqui, tá? Tem uma estrada para atravessar aqui, que não é fácil. Muitos caminhões passando aqui. Muitas pessoas morreram aqui nesse local, tá? Com um acidente de carro. Até mesmo antes disso aqui ser asfaltado, tá? Olha aí, pra vocês verem, ó, como é complicado. Tem vestígios de queimado aqui, fica esperto. Opa, opa, opa. Cara, que estranho. Tem um barulho ao lado aqui, de repente eu vejo esse chinelo, mas acho que eu não tinha visto ele antes. Tem vestígio aqui de queimadas, certo? O mato tá muito seco. Pena que essa câmera, eu precisaria de outra lanterna. Estou só com essa, vou tentar aqui dar uma melhorada aqui, ó. Aqui foi onde eu fiz minha primeira filmagem, pessoal. Para aquelas pessoas que estão chegando agora aqui no canal, certo? O nome tá Escola Abandonada, certo? Só com uma lanterna aqui, eu devia ter trazido a outra aqui para deixar aqui no peito. Opa, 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 opa. Impressionante. Vamos estar entrando em local, certo? Pegar o alto aqui. Cara do céu, tá lotado de pneu, pessoal. Cara, eu não sei nem como é que eu vou ter minha locomoção aqui, certo? Vou ter que passar por cima de tudo isso aí, ó. Olha isso. Olha isso como é que tá aqui, ó. Nossa, não é fácil. Opa, opa, escuta. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Opa, opa, opa. Escuta, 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 escuta. Cara, não sei se é essa câmera que tá pegando. Eu vou ter que ficar muito esperto aqui, pessoal. Com animais, cobras aqui nesses pneus aqui, entendeu? Não é brincadeira, tá? E vai ser um pouco complicado tá passando aqui por cima. Mas vou lá. Estou com um gravador aqui comigo, com as coisas, certo? Cara, é muito ruim andar aqui em cima. Ó, pra vocês verem, ó. Eu vou encostar quase que a... Ui! Cara do céu! Eu peço licença aqui do local, certo? Pessoal, eu lembro a primeira vez que eu estive aqui, pra quem tiver, for assistir o meu vídeo aí, primeira vez, tá?
Eu lembro. Quando eu fui entrar aqui, ó. Tá. Houve três batidas. Que eu até coloquei. Olha isso, pessoal. Olha isso. Chega, tá. Olha isso, ó. Olha isso, arrepiando, ó. Tá? Tiveram três batidas muito fortes. Aonde? Opa, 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 opa. Onde eu não escutei, certo? Mas elas estão lá. Quem for assistir o vídeo, tá? Existiu uma cadeira ali, onde uma das inscritas do canal conseguiu reparar que houve uma mudança. Não tiveram muitas coisas, mas... Escuta, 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 escuta. Não... Opa, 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 opa. Escuta, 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 escuta. Tá pra cá, ó. Tá pra cá. Escuta, escuta isso. Olha isso. Escuta, pessoal. Cara, olha isso, cara. Olha isso. Olha isso, cara. O barulho da vidraça, cara. Cara, impressionante. Eu preciso me apoiar aqui, pessoal, porque é borracha, ó. É borracha, certo? Então isso tá... Escuta, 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 escuta. Escuta, olha isso. Escuta, pessoal. Cara, impressionante. Impressionante. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Eu vou estar trazendo. Olha isso. Olha isso, cara. Olha isso, pessoal. Eu quero dizer pra vocês que a primeira vez que eu estive aqui, tá? Tinha um... Aqui já teve muitas coisas, pessoal. Cara, eu já peguei um pneu gigante ali, ó. Ali, ó. Subindo, cara. Subindo, pra quem já assistiu aqui. Já tiveram muitas coisas aqui, ó. Onde eu já entrei em contato. Pra quem já assistiu aí o vídeo, se não me engano, eu coloquei o título como... Questionando uma entidade. Tá, aquele vídeo tá pancado aqui de dentro. As coisas foram removidas daqui, certo? Outras sumiram, tá? E aqui, pessoal. Aqui nesse lugar. E aqui nesse lugar. Ai, cara do céu. Eu não estou aqui para confrontar, certo? Eu sei que Voz está próximo a mim. E eu quero que Voz se manifeste aqui nesse momento. Para que eu entenda a vossa presença aqui. Ui, cara do céu! Eu peço que Voz aproxime de mim nesse momento. Cara, olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, olha isso mexendo. Olha isso mexendo, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, pessoal? Vocês viram isso aí? Opa, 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 opa. Cara do céu, olha isso. Olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Cara, vocês têm noção disso aqui, pessoal? Cara,
Cara, eu tô inteiro arrepiado. Eu estou inteiro arrepiado. Vocês não têm noção. Cara, aqui, ó. A minha primeira vez, pessoal. Tinha uma cadeira aqui. Cara, minha canela tá arrepiando inteira aqui nesse lugar. Tinha uma cadeira aqui. Onde eu filmei essa cadeira. Tá? E ela veio. Eu não reparei. Tá? Eu fui filmar pra lá. Porque bem aqui nesse lugar aqui, ó. Bem aqui. Certo? Bem aqui. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Nossa, cara do céu, cara, quase acertou, pessoal, cara, chega batendo na minha mão, cara. Cara, vocês têm noção disso? Cara, chegou batendo na minha mão, pessoal, chegou batendo na minha mão. Opa, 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 opa. Aqui, pessoal, cara, até é ruim ficar contando pra vocês. Bem aqui nesse lugar, eu senti uma mão enfiando no meu bolso aqui, ó, tá? Porque o maço de cigarro tava igual agora, bem aqui. E a sensação daquela mão enfiando assim, ó, pra vocês terem uma ideia. Foi impressionante, pessoal. E a cadeira que tava ali, ó, ela se mexeu. Eu não peguei ela mexendo, mas quando eu entrei de novo, opa, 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 opa. Ai, minha nossa! Cara, olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso! Cara, dá uma olhada nisso, cara! Cara, olha isso! Olha isso! Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Cara do céu, você é louco. Cara, impressionante, impressionante. Noção disso aqui, ó. Olha isso, olha isso. Cara, eu não consigo nem levantar esse pneu. Estou pesado, cara. Pessoal, vocês não têm noção. Você opa, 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 opa. Cara, eles vêm de frente, pessoal. Cara, você tem noção que é passar assim, ó, pertinho. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, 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 olha isso.
Cara, vou estar acendendo um cigarro aqui, pessoal. Tô inteiro arrepiado, pessoal. Olha isso. Você acha que é brincadeira? Dá uma olhada. Dá uma olhada. Eu lembro uma vez, pessoal, quando isso aqui teve uma manifestação e eu atravessei isso aqui, que eu cortei minha cabeça atravessando com essa porta aqui. Opa, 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 opa. Esse é um zoom máximo que eu consigo dar aqui, pessoal. Fica me olhando, onde eu for, olha isso, ó, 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 ele vai me seguindo. Vou estar saindo daqui de costas, tá, para que ele não me surpreenda. Pessoal, vou estar usando aqui o gravador agora, certo? Vou estar usando o gravador aqui. Vou estar usando o gravador aqui, pessoal. Vou estar pondo ele aqui, ó, certo? Peço licença aqui, tá? Vou estar deixando aqui o microfone. Tá? Espero que ele funcione logo de primeira. Opa, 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 opa. Eu reparei aqui, pessoal. Eu reparei aqui, pessoal, que tem umas escritas aqui, tá? Tem umas escritas aqui. Ah.
dia, vontade, Senhora da vida e minha oração, e apresente a me socorrer. Perdão, não sei o quê. O papel tá bem? Senhor, alguma coisa assim, cara. Senhor, encerro a nós vossos com Jesus, nos amei. Alguma coisa assim, pessoal. Opa, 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 opa. Vou fazer o gravador aqui agora, pessoal. Tá? Eu vou estar dando uma olhada aqui, ó. Tá limpo, certo? Só que é o seguinte, da última gravação, sobrou muito pouco aí, tá vendo? Lado A, ó. Tem muito pouco aí, ó. Aí, ó. Tá? Eu acredito que seja muito pouco pra estar gravando, certo? Vou estar fazendo o teste desse lado, certo? Meu nome é Ulisses Deadline. Eu espero estar entrando em comunicação com vós nesse momento com o que há nesse local. Vou estar voltando esse pouquinho aqui, pessoal, conferindo. Já ia apertar aqui, ó, não volta. Tá? Tá do lado B agora, ele vai voltando desse lado, certo? Estou dizendo isso para aquelas pessoas que ainda não conhecem o canal. Esses dois botões não funcionam, que é para frente e para trás, certo? Vamos ver se gravou. Meu nome é Ulisses Deadline. Eu espero estar entrando em comunicação com vós nesse momento com o que há nesse local. Perfeito. Então agora o que eu vou fazer, pessoal? Deixa eu finalizar esse lado aqui, certo? Porque eu acredito que é pouca fita ali, certo? É pouca fita. Então deixa eu finalizar esse lado, ele vai travar, certo? Eu vou estar acendendo o cigarro aqui. Arrumando tudo aqui, pessoal, para deixar certinho. Cara, as coisas que eu consegui escutar agora, pessoal. Olha aí, ó, aparelho mesmo, finalizou a fita. Tá, do outro lado não tem nada. Tá, que é o lado B agora, o lado A já foi dessa fita. Eu tenho uma outra fita lá que eu gravei também, um lado, certo? Só confirmar aqui, ó. Deixa eu chegar a parte preta ali da fita, pra que a gente não perca nada. Certo, olha lá. Não tem nada desse lado, está vazio, certo? Essa já rodou um pouco, ó. Já rodou um pouco, certo? Eu vou estar pronto para gravar aqui, tá? Deixa meu cigarro lado aqui, pessoal. A câmera tá ficando pesada na mão agora. Meu nome é Ulisses Deadline. E eu espero estar entrando em comunicação com o que há nesse local. Eu peço a comunicação da entidade deste lugar. Tua presença. Eu consigo sentir então você, vós próximo a mim, e espero que vós se comunique comigo nesse momento.
existe algo aqui que deseja ser realmente sincero comigo. Pessoal, vou estar voltando a fita aqui, certo? Vou estar voltando a fita desse lado aqui, tá? Deixa eu só conferir aqui o tanto que foi usado. Olha isso, ó, o tanto que foi usado, tá? É bem pouco. Eu acredito que daria para ter usado até do outro lado, mas foi para confirmar, certo? Eu vou estar voltando aqui o lado A, no caso. Esse lado aqui, pessoal, tem coisas gravadas aqui. Quem é voz? Tem coisas gravadas, tá? Que é de outra filmagem. Não é daqui. Não é dessa filmagem, tá? Então é por isso que sai voz aí, certo? Ai, tá doendo muito minha mão aqui, pessoal. Vocês não têm noção. Olha isso, ó, pra vocês verem, ó. Ó a marca na mão, ó. Olha isso, como é que fica. Isso aqui é de outra filmagem, pessoal. Precisa voltar a fita inteira agora, certo? Eu acredito que vai aparecer. É o Ulisses Deadline. Eu espero estar entrando em comunicação com vós nesse momento, com o que há nesse local. Esse foi aquele teste que eu fiz, tá? Assim que ele travar, eu coloco do outro lado, porque o sentimento que eu tive aqui, do lugar. Cara, foi pancada, pessoal. Vou estar desconectando aqui, tá? Pra vocês verem que o que eu senti aqui no local. Cara, é impressionante, pessoal. As coisas que conversam comigo e vêm mentalmente aos meus ouvidos. É impressionante. Vocês não têm noção das coisas que eu sinto aqui no local. Agora a gente vai conferir se realmente o que eu senti aqui. É o Ulisses Deadline. Eu espero estar entrando em comunicação. O que há nesse local? Eu peço a comunicação da entidade deste lugar. Tua presença. Eu consigo sentir então você, voz próxima a mim. Eu espero que vós se comunique comigo nesse momento. Eu sempre estive aqui. Sempre estive aqui. E sempre estarei aqui. Existe algo aqui que deseja ser realmente sincero comigo? Não entenderás.
cara. Pra vocês verem, pessoal, olha isso. Como foi pancada aqui as coisas, tá? Foi mostrada pra vocês aí, tá? Do lado B. Cara, é impressionante. Eu vi alguma coisa aqui. Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha isso, cara. Olha isso, pessoal. Vocês têm noção disso aqui, ó. Sobrenatural. Sobrenatural, memória sobrenatural, memória
sombrio aos primeiros passos, ao sentirem calafrios. Não vou desistir, sei que estão aqui no silêncio obscuro. Coisas mudam de lugar ao escoar os dedos pela parede antiga. Te pegar no silêncio desta noite obscura e sombria.